E olá, olá a todos que estão me acompanhando, tudo certo com vocês? Espero que todos estejam bem. Eu me chamo Arthur Dantas e esse é o canal Pé na Tábua. E hoje eu vou trazer para vocês a avaliação da Fiat Strada. E finalmente, hein, pessoal, finalmente a Strada ela veio com a segunda geração. A primeira geração dela, ela é desde 1998 e só houveram poucas estilizações. E no caso mudou o facelift, mudou a traseira um pouco, mas nada que, sabe, viesse grandes mudanças igual nessa Strada aqui. Ela tá mais equipada, mais robusta, um novo motor, quer dizer, tem um motor novo, mas ainda tem o velho 1.4 Evo, que querendo ou não, sendo velho, ainda é muito bom. E temos um novo design, claro. Falando do design, nós vemos que o carro ele mudou bastante em relação à primeira geração. Não tem nada a ver com a primeira Strada. E sim, mais envolvendo assim um pouquinho de touro. Tem gente que até diz que ele é um mobzão. Enfim, eu acho mais parecido com um touro. Mas enfim, a Toro é um carro bonito, então ela não vai deixar de ser bonita. Pelo menos na minha opinião, óbvio, cada um tem a sua. Vocês podem ver que pela primeira vez a Fiat trouxe esse novo logo na grade e aposentou aquele brasãozinho vermelho, que no caso, como podemos ver aqui no Siena, eles aposentaram esse logo aqui. Agora é o novo logo, que estava vindo somente na parte traseira dos carros, no caso da Fiat Toro, no caso do Mobi, do Argo, enfim. Agora eles vão adotar esse novo logo na frente. E quem prestou atenção na grade da Fiat Strada e que viu esse logo, já bateu aquela nostalgia, né, pessoal? O logo antigo, lá da década de 80 e 90, que a Fiat utilizava nos seus carros, né? E simplesmente a ideia genial que a Fiat teve de refazer a logo, só que com as bandeiras da Itália, né? Porque a Fiat é italiana e muitas vezes os carros da Fiat aqui do Brasil, eles são desenhados por brasileiros e italianos. Tá, é uma curiosidade que provavelmente poucas pessoas sabem. Já vindo para a lateral, a gente pode ver que as portas são as mesmas do Mobi. Também temos o rack de teto, que você pode colocar uma bicicleta, você pode colocar bagagens em cima também. Temos as rodas, novas rodas Aro 16, que no caso da versão Vulcano, elas são opcionais. E com esses opcionais, a versão Vulcano, ela só tem o único, né, opcional, que é a roda, que de 79.990 ela vai para 83.000. E aqui na traseira, a gente não pode deixar de mencionar a grande semelhança com a Fiat Toro, principalmente por causa das suas lanternas, que foram ultramente baseadas na Fiat Toro. Não achei feio, achei muito bonito. E só uma observação, viu? Não é a mesma peça da Fiat Toro, não é exatamente a mesma lanterna. Tem um desenho, tem uma nova grafia, mas que o formato é bastante inspirado. Aqui na traseira nós temos o logo, né, de onde ficarão as versões, no caso aqui é o Vulcano, o logo Fiat e o logo Strada. Aqui atrás nós temos de série sensores de estacionamento e uma curiosidadezinha legal, a luz que vai iluminar a placa é em LED, pessoal. Normalmente é aquela luz incandescente, né? E nós temos aqui a câmera de ré. Já aqui na traseira é simples de abrir a tampa. Uma tampa bem leve em relação à primeira geração. Temos até porta-copos aqui e um lugarzinho para você sentar. Capota marítimo de série. O Santo Antônio também, que já vem na versão Vulcano. E aqui temos ganchos de fixação, tanto embaixo como em cima. E essas barras de ferro para poder sustentar a capota marítima. É uma caçamba bem acabada, né? Plástico. E a estrutura dela ficou bem feita. O step que era ali, agora veio pra cá, embaixo, que é um pneuzinho de bicicleta. Mas no mais, as medidas eu vou deixar aí na descrição do vídeo. Bom, já que eu mostrei tudo aqui fora, antes da gente entrar, eu quero mostrar a chave para vocês, né?
Se segurar o botão de abrir, vai abaixar os vidros. E se fechar, os vidros sobem. Outra coisa interessante, antes da gente entrar, é o ângulo de abertura da porta, que é de 80 graus. Vocês podem ver, abre bem. E aqui de 70 graus. Outra coisa também legal de mencionar é o repetidor de seta do retrovisor aqui. E o sistema tilt down, né, que tem lá naquele retrovisor. Nesse daqui não tem. Então bora entrar na estrada agora. Já aqui dentro da Fiat Strada, nós vemos bastante semelhanças com o Mobi e o Uno. Os comandos do ar-condicionado, a alavanca do câmbio, o quadro de instrumentos, que apesar de ter uma nova grafia, é o mesmo, o contagiro, o velocímetro é o mesmo do Mobi e do Uno. E o volante, que é o mesmo do Mobi e do Uno. Só que ele vem agora com cor e uma base reta aqui embaixo. E o acabamento em black piano e cromado aqui e o novo símbolo da Fiat. Já destaque aqui vem para a nova multimídia Uconnect de 7 polegadas, que ela consegue espelhar a tela do celular via Apple CarPlay, né, ou Android Auto, sem precisar do cabo, é somente via Bluetooth, claro, se você precisar. Aqui temos alguns comandos aqui, né, como faróis de neblina, a iluminação da caçamba, controle de estabilidade de tração, que vem em todas as versões, e desligar ou ligar os sensores de estacionamento. Aqui embaixo nós temos mais portas objetos, que era coisa que faltava na estrada anterior. Porta USB, porta auxiliar, tomada 12 volts, garrafa, um porta-garrafas que cabe garrafa aqui, pude testar. Aqui temos um grande espaço que cabe vários celulares, cabe até garrafa lá, se você quiser botar. Porta-luvas. Aqui na porta já vem com um novo desenho, né? Maçaneta nova. Plástico duro, pessoal. Lembrando que o acabamento inteiro é plástico duro. Inclusive aqui. E normalmente aqui não tem, né? Aqui é um tecidozinho. E, cara, por 70 mil, 80 mil, né? Poderia vir um tecido, no mínimo um couro. Enfim, temos aqui, né? O espaço aqui para poder pôr um celular. Porta-revista aqui e um porta-garrafa. Volante, pessoal, falei um pouco dele, mas ele vem com os comandos aqui, né? Comandos do painel de instrumentos aqui. Você mexe por aqui, como vocês podem ver. É muito fácil, muito simples de usar. Aqui comandos do telefone e comandos da multimídia. E o problema é que você paga 80 mil por um carro que não tem, só tem somente de altura e profundidade, cara. Não tem telescópica. No caso de para poder trazer mais perto para você, né? Infelizmente. Mas ponto positivo, volante elétrico nas versões Freedom e Volcano. Já na Endurance é hidráulica mesmo. Todas as Fiat Stradas irão vir com um câmbio manual de 5 marchas. Apesar de que ano que vem ela trará o câmbio CVT e trará o motor 1.0 e 1.3 turbo. Então fique ligado aí se você quer comprar uma estrada com um câmbio automático, esperar até o ano que vem para poder comprar ela. Outra principal novidade é que agora a estrada ela é 5 lugares, pessoal. Sim, agora cabem 3 pessoas aqui e não 2 como era na antiga geração. Temos acessórios aqui como cinto de 3 pontos em todos os bancos e a terceira cabeceira, né, para poder se apoiar a sua cabeça. E temos aqui Isofix, caso você queira botar uma cadeirinha aqui. Aqui nós temos o porta-revistas, aqui um lugarzinho para você apoiar o braço e aqui outro porta-revistas, que cabe também garrafa. O espaço da Fiat Strada melhorou muito, bastante mesmo. O banco completamente para trás fica apertado, mas aqui está regulado para mim. Eu tenho 1,70, está regulado para mim o banco. E é tudo isso que sobra de espaço, ainda sobra um palmo. E do outro lado, com certeza, ó, ele tá um pouquinho mais para trás aqui desse lado, mas aqui ele sobra aqui uns 3 dedos. E o espaço é muito bom, dá para viajar assim tranquilo
quatro adultos aqui dentro numa boa. Claro, se vier 5 adultos, o que vai ficar no meio vai ficar um pouquinho apertado. E esse daqui é o motor 1.3 Firefly, que faz 101 cavalos na gasolina e 109 cavalos no álcool. É um motor que ele equipa vários carros, como o Mob, o Argo e agora está equipando na estrada. Esse motor futuramente ele vai ter a turbina, né? Ele vai ser um motor 1.3 turbo. E a estimativa é que ele vai gerar em torno de 120 cavalos, 130 por aí. E acompanhado do motor turbo ele vai vir com um câmbio CVT. Então essa é a avaliação da Fiat Strada. E aí, gostou do carro? Deixa aí nos comentários o que é que você achou do carro, o que é que você achou do preço, motor, enfim. Galera, a Strada ela vai vir, claro, muitas melhorias ainda ano que vem. Claro, é meio decepcionante o fato dela ser manual e tudo, mas não se preocupe, ano que vem ela vai vir bastante equipada, com vários itens de série, e enfim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu me chamo Arthur Dantas e esse é o canal Pé na Tábua. Deixa o like, se inscreve no canal e acompanhe mais vídeos que eu irei trazer. E no mais é isso, pessoal. Fiquem bem e se cuidem. Valeu!